Fortes. Casa da Vila, é isso? Tudo de artigos religiosos. E presentes, né? Presentes também. Servindo a você com toda... E aqui tem mais. Aqui tem mais. Diga. O cliente não sai insatisfeito daqui não, porque se não tiver, a gente manda fazer. Certo. Chegou aqui atendido. E aquele que chega aqui falando da nossa fé, ele é combatido dentro da palavra de Deus. Certo. E aqueles que chegam falando de Nossa Senhora, dizendo que nós adoramos imagens, nós dizemos que não adoramos imagens. Simplesmente dizemos para eles que veneramos aqueles, reconhecemos aqueles que souberam fazer a vontade de Deus, como diz o nosso cartaz que está aqui desde a fundamentação da nossa loja. Que não adoramos imagens, reconhecemos o valor dos homens que souberam fazer a vontade de Deus. Certo? Certo, forte. Eis aí a fundamentação. E a loja aqui evangeliza. Muito bonito, muito bonita a loja, muito discutida, muitas coisas. Bíblias, CDs, DVDs, quadros. Tem a parte de. Presentes para evangelizar mesmo. Feito com a casa da Qual o endereço aqui, Fortes? Vindo pela Barão do Rio Branco, número 1189, loja 21. E pela Major Facundo, 680, também loja 21, no Shopping Fabricante 3. Pronto, aqui você ponto encontra. De referência em frente à antiga Camelo Modas. Quer dar um presente? Quer dar um presente? Vem na casa de Davi. Se não tiver dinheiro, leva no cartão. Se tiver dinheiro, tem um desconto. É assim vai, né? Pensando o quê? Mas é, e aí? E aí, Manicha de Alonso, esse que isso, né? É o comandante Mazé e Fortes, Casa de Davi. Tudo em artigos religiosos. Melhores preços da cidade, qualidades, nem pensar, melhor que tem. Aqui nós temos um cliente na loja aqui que é desde o início da loja, seu João aqui, ó. Seu João, desde o início? É, desde o começo. Desde o começo, é onde é o começo. É. Esse aqui, você fala com ele, ele é que nem um salunga, ele tem sempre uma resposta na ponta da língua, né, seu João? Também. Tchau, a todos gratos.